Após o serviço de inteligência da Polícia Militar chegar na cidade de São Luís Gonzaga para efetuar a prisão de indivíduos pelo tráfico de drogas, um indivíduo acabou fugindo e deixando a sua companheira com todo o veneno, como se diz no jargão popular. Porém, a Delegacia de Polícia Civil aqui de Bacabal, a 16ª Delegacia Regional, acabou pedindo, solicitando o mandado de prisão preventiva em desfavor do mesmo, que acabou sendo capturado nas primeiras horas da manhã dessa sexta-feira. Nesse momento, ele já passa pelo exame de corpo de delito, onde logo em seguida será encaminhado à unidade prisional do Piratininga. A nossa equipe tentou aqui conversar com ele. Mas, como sempre, já um velho conhecido das páginas policiais, acabou ficando em silêncio, falou poucas coisas, mas a vida pregressa dele já é relacionada ao tráfico de drogas. A nossa equipe também conversou com o delegado, o doutor Saul Laurentino, que realizou a prisão na manhã desta sexta-feira, que traz os detalhes sobre mais esse trabalho realizado na cidade de São Luís Gonzaga do Maranhão. Olha só, aqui é o momento em que o Nonatinho já vem saindo aqui da parte interna do Hospital Geral da Cidade de Bacabal, onde ele já realizou o exame de corpo de delito. E aqui, agora nesse momento, estamos na expectativa, no intuito de gravar, tentar coletar alguma informação sobre o caso. Ele que acabou fugindo da equipe da DIAI, que realizou a operação na cidade de São Luís Gonzaga há poucos meses. Porém, a equipe da delegacia acabou solicitando o seu mandado de prisão. Natinho, eu tenho que dizer a respeito desse mandado de prisão aí. Você teria fugido lá na oportunidade, de deixado a sua a mulher lá? Você já é um velho conhecido lá, tá, né, Natinho? Não nada a declarar, não. Você não vende droga lá na cidade de São Luís Gonzaga, não? O que eu tenho a dizer a respeito aí, Natinho? O que que a dizer a respeito aí, Natinho? Por que, que você fugiu lá e deixou a mulher sozinha? Então tá aqui, ele acabou fugindo na oportunidade, deixou a mulher no veneno, que assumiu a bronca, mas ela teria dito: "A droga não é minha, a droga é do meu marido". E agora ele acabou sendo capturado nas primeiras horas da manhã desta sexta-feira por parte da equipe da Delegacia Regional de Polícia Civil aqui em Bacabal. E nesse momento, o Nonatinho já vai pegar a sua passagem em direção ao presídio do Piratininga. Onde ele, a partir desse momento, vai ficar à disposição do Poder Judiciário da cidade de Bacabal para poder cumprir pelo seu crime, o crime de tráfico de drogas. Após todo o trabalho realizado de investigação, conseguiu hoje pela manhã localizar o mesmo. E agora a gente vai conversar com o delegado, o doutor Saulo Laurentino, que acabou coordenando e realizando a prisão dele. Após trabalho de investigação, a 16a Delegacia Regional de Polícia Civil realizou pedido de prisão preventiva do Nonato, mais conhecido como Nonatinho, da cidade de São Luís Gonzaga do Maranhão. Inclusive, o mesmo já havia sido preso outras vezes pelo crime de tráfico de drogas. Sobre esse caso, a nossa equipe conversou com o delegado Saúl Laurentino, que deu cumprimento a mais esse mandado de prisão na área administrativa da 16ª Delegacia de Polícia. Esse cumprimento de mandado de prisão foi lá na cidade de São Luís Gonzaga, né? um indivíduo bastante conhecido lá da população, que, segundo informes, é, comercializava drogas na cidade. Essa, essa operação, essa prisão, surgiu em decorrência da prisão da esposa dele, que foi presa em flagrante, com uma boa quantidade de maconha né? três barras de maconha, balança de precisão. E essa mulher, essa companheira que foi presa, afirmou que a droga seria do nonato, é, que foi preso hoje. Diante disso, a gente deu cumprimento a esse mandado de prisão preventiva. Ele aqui em depoimento no interrogatório negou, né? Negou que a droga seria dele, negou que seria também traficante. Mas o importante é que está comprovado, né, a, Através das investigações que realmente ele comercializa drogas ali na cidade de São Luís Gonzaga. Então, através de todo esse trabalho realizado aqui pela 16a Delegacia Regional, pode se afirmar realmente que ele seria o proprietário desse material entorpecente? Sim, porque a própria companheira dele, quando foi presa em flagrante, afirmou que a droga seria dele. E também a gente tem alguns relatórios de investigação que dão conta que realmente esse nonatinho, ele comercializa entorpecentes na cidade. De São Luís Gonzaga, inclusive ele fornece para outras regiões. Né? A Polícia Civil, mais uma vez, cumprindo seu papel no combate ao tráfico de drogas aqui na região. Então, um baque muito grande para o tráfico de drogas na cidade de São Luís Gonzaga? Com certeza, porque ele, como eu falei, ele, é, ele recebia droga de fora e essa droga ele comercializava ali na região, inclusive fornecendo para alguns traficantes ali. Do, do município de São Luís Gonzaga. Ele já foi preso alguma vez, doutor? Já foi preso por tráfico de drogas, né? e a segunda vez agora que ele é preso e nega, né? e nega ser traficante. Lá no momento da prisão, ele esboçou alguma reação? Falou alguma coisa? Não, ele tava, ele ficou tranquilo, logo a gente chegou de surpresa, ele não esperava a presença da polícia, né? logo, logo cedo da, de hoje, bem cedo. E não esboçou nenhuma reação, colaborou, né, a gente informou a ele lá no momento que ele estava sendo preso, porque tinha um mandado de prisão preventivo em aberto contra ele e foi tranquilo. Foi encontrado ainda mais algum material entorpecente ou não? Não, não foi encontrado nada em sua residência. Ele estava lá no momento com seu filho, que é menor de idade, e imediatamente a gente chamou a tia dele, dessa criança, né? E no momento que foi entregue a criança para a responsabilidade da, da tia. E ele foi conduzido até a delegacia aqui de Bacabal para os procedimentos legais. A gente vai encaminhar ele agora para a penitenciária, onde ficará à disposição da justiça. Obrigado.